Meu nome é Luciano, nós viemos da Bahia, do Brasil, né? E gostaria de parabenizar toda a equipe daqui da Health Istambul, parabenizar mesmo de coração. O tratamento e o profissionalismo é excepcional, não temos nada o que falar, somente a agradecer, né? Toda aquela atmosfera que a gente tinha de preocupação, de angústia, de medo lá no Brasil, até chegar até o momento de fazer a cirurgia, né? A dúvida. Tudo isso se acaba quando a gente chega aqui em Istambul, aqui da clínica. Quando a gente chega aqui, o profissionalismo e o comprometimento de toda a equipe faz com que isso fique tranquilo. Aqui hoje, fazer a cirurgia aqui do cabelo se tornou uma coisa tranquila, uma coisa prazerosa. A gente é absorvido por tão bom trato, né? A gente é envolto por isso, a cidade também é envolvente. Você faz bons passeios, boa parte de turismo, boa culinária. O tratamento aqui da clínica também é muito bom. Então eu só tenho que indicar, quem está em dúvida para vir fazer, pode vir fazer tranquilamente. Eu já falei com o pessoal aqui, pode passar meu contato lá do Brasil. Eu estou pronto para ajudar os brasileiros que estejam em dúvida. Pode me ligar, mandar WhatsApp, mandar qualquer coisa que eu tiro dúvida. Fiz bastante foto, fiz bastante vídeo. Então, estamos aqui para ajudar. Da mesma forma que a clínica ajudou a gente, vem ajudando e tratando a gente tão bem, nós lá do Brasil também estamos dispostos também a ajudá-los e comprometer a fazer o mesmo serviço. Bom dia, meu nome é Pedro, sou da cidade de Salvador, Bahia, Brasil. Soube através de amigos lá da minha cidade, sobre a técnica que é utilizada aqui nessa cidade aqui, em Istambul. Vim apreensivo, né? Afinal de contas, já tinha feito essa cirurgia lá na minha cidade, uma outra técnica. E fui feliz lá, só que aqui eu vim com uma outra expectativa, porque a técnica que eu me submeti lá na época foi invasiva, foi dolorida. E por isso, de imediato, topei o desafio, vim e passei por todas as partes, estou muito satisfeito. O profissionalismo das pessoas é muito grande, o comprometimento. E é com muita alegria que eu passo para as pessoas que se dê essa oportunidade de realizar esse desejo de ficar esteticamente da maneira que se busca, né? Afinal de contas, quem está buscando fazer esse implante é para melhorar o visual e com certeza a expectativa vai ser bem atendida. Bom dia, pessoal. Eu sou de Santo Antônio de Jesus, interior da Bahia. Eu vim até aqui em Istambul através de um amigo meu que falou muito sobre implante de cabelo, que era uma coisa que eu gostaria muito de fazer e nunca tive coragem de fazer lá no Brasil por causa da técnica desenvolvida lá. E chegando aqui em Istambul, fiquei surpreso e muito satisfeito com a técnica usada aqui e com toda a equipe de trabalho aqui da clínica, muito prazeroso, inclusive com a cidade de Istambul, que é muito linda. E você é uma pessoa que eu vou indicar muitas outras pessoas para vir fazer esse implante de cabelo aqui em Istambul. Um abraço a todos. Thank you.
Decidimos fazer o implante capilar aqui da Turquia, porque dizem que a Turquia é a Meca do cabelo, é a Meca do implante. Então resolvemos um grupo de amigos para vir para cá para realizar esse sonho, né? A gente precisava e resolvemos vir para cá. Pesquisamos bastante e nos indicaram a Clínica Hair of Istanbul. E eu, antes de chegar ao resultado, eu já estou muito satisfeito, porque o tratamento aqui é um tratamento excepcional. O hotel que vocês colocaram a gente é 100%, hotel muito bom, hotel. O translado também muito bom, as comidas também estão excelentes. O pessoal, o Rafa, o André, o pessoal lá da clínica, o Murá. Então, a atenção de vocês com a gente está sendo assim 100%. Então, claro que a gente quer que o resultado seja também 100%. Claro que a gente quer que venha dar certo o implante capilar. Mas até então, já está satisfeito o nosso desejo, que é ser bem tratado. Não tem nada melhor do que você ser bem tratado. Então, quero parabenizar em nome do grupo, a clínica e a equipe da clínica. Até o fotógrafo Rafa está aqui também, sempre com a gente presente. Falar agora, depois das palavras de Luciano, fica muito difícil, porque ele já abrangeu tudo aquilo, todos os sentimentos que nós estamos sentindo no momento, né? Mas eu posso falar que estou muito feliz, estou adorando a Turquia, estou satisfeito com todo o tratamento de vocês e espero ter sucesso, né, no nosso implante aqui e que possa voltar aqui outra vez para passear. Né? Muito obrigado a todos. Boa tarde, meu nome é Celiane, sou de Petrolina, Pernambuco, esposa de Rogni, um dos que veio fazer o transplante. Sobre Istambul, eu fiquei encantada com a cidade linda, com o tratamento dos meninos Murat, André e Rafa, trataram a gente super bem. E fiquei encantada também com as pessoas. Aqui, o que a gente fala, escuta no Brasil sobre Istambul, é que as pessoas são brutas, são pessoas muito ignorantes e que é muito perigoso aqui andar nas ruas. Eu achei totalmente ao contrário, achei as pessoas super simpáticas. As mulheres, mesmo com aquela burca, elas olham pra gente, elas dão risada, sabe? Não as que tampam o rosto completo, as que só tampam o cabelo. Elas rirem, elas são comunicativas, são simpáticas. Para mim foi realmente, eu fiquei assim espantada, porque lá as pessoas do Brasil falam totalmente ao contrário. Então amei o passeio de hoje. Vou falar só poucas palavras, meu nome é Rogni, adorei ter acompanhado o grupo aqui. E a Turquia é maravilhoso, sem violência, um país lindo, as pessoas bem simpáticas e podem vir para a Turquia, minha gente. Esse é o bom país. Estamos adorando a viagem, adorando o passeio. A cirurgia já foi realizada. O tratamento que a gente recebeu, que os meninos receberam na clínica, foi muito bom. Esse passeio que a gente está fazendo hoje, conhecendo a cidade, tem sido muito proveitoso. Lugares belíssimos a gente visitou. Há uma cultura completamente diferente da nossa. Né? Estamos tendo a oportunidade de desmistificar muitas coisas que a gente ouve falar, né? Muitas coisas que a gente imagina, e a gente está tendo a oportunidade de vivenciar esses dias e desmistificar essas coisas. Essa sensação que a gente tem de que é um país que vive, a Turquia é um país que vive em guerra, que aqui em Istambul a gente ia se deparar com alguma situação que nos deixasse reticentes e receosos, né? A gente tem visto tudo de uma forma muito, muito tranquila. Uma coisa que me chamou a atenção é a segurança nos lugares. A gente entra num shopping center e passa por uma revista, né? Por um detector de metais. Essa sensação que a gente tem de repente, vou visitar uma mesquita, um ponto turístico, vai haver um atentado terrorista
algo nesse sentido. Me senti muito tranquila, muito à vontade, acho que eu posso falar em nome de todo mundo. Foi um comentário que todos fizeram, um comentário geral. A gente ver esses lugares, né? Eu me senti numa aula de história, né? Vendo essas mesquitas, essas grandes igrejas, essas construções antigas. Tudo muito, muito bonito. Né? Um banho de cultura. Nós estamos tendo a oportunidade de experimentar e de vivenciar esses dias. E em nome do nosso grupo de amigos, a gente gostaria de agradecer a receptividade, né? E dizer que estamos adorando tudo. Muito obrigada. Olá, eu me chamo Milton. Há um certo tempo eu estava pensando em fazer uma cirurgia, um implante capilar, e decidi vir para a Turquia. E acabei conhecendo a Hair of Istanbul e marquei, agendei, vim, já fiz o implante e recomendo a todos, porque foi muito bem, assim, na clínica tive um atendimento especial, fora dela estou tendo um atendimento fraternal, então recomendo a todos, tá? Hair of Istanbul é excelente. Thank you.